Olá, salve, salve! Estação Cultura desta terça-feira está entrando no ar e nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site www.tve.com.br. E no programa de hoje vamos conversar com o Thiago Piragira sobre o espetáculo Histórias Negras para Crianças de Todas as Cores. Também vamos falar sobre a jornada hashtag R2R Vídeo e Luta que inicia amanhã aqui em Porto Alegre. E o Vander Wildner faz a música do Estação Cultura desta terça-feira, então daqui a pouquinho tem música ao vivo aqui no Estação Cultura. E a gente já começa o programa falando sobre esse espetáculo, Histórias Negras para Crianças de Todas as Cores, que faz curta temporada nesse final de semana na Sala Álvaro Moreira. Eu converso agora com o Thiago Piragira, produtor desse espetáculo que explora contação de histórias infanto-juvenis através da cultura negra. Tudo bem, Piragira? Tudo bem, Domício. Seja bem-vindo mais uma vez aqui ao Estação Cultura. Obrigado. Então, vamos falar um pouco desse projeto, esse projeto que parte da ideia da contação de histórias, mas uma contação de histórias bem peculiar, essa tradição, essa contação histórias que tem uma tradição da oralidade, da tradição africana. Como é que é esse espetáculo? Como ele acaba sendo apresentado dessa maneira? Exatamente. Esse espetáculo, ele é protagonizado pela Dede Ricardo, que é uma atriz de longa data aí do Teatro Gaúcho. Tem a direção da Júlia Ludwig, tem a trilha sonora do Ricardo Pavão, minha produção. E ele, justamente, como tu falasse, né? Ele Deixa eu parte da. intervir aqui, tipo, e esse pessoal forma o grupo Pretagô, é isso? Não, não Não, todo mundo, não né? todo mundo. Essa grande miscelânea aí dessa geração que vem aí construindo, assim, essa nova cena artística da cidade e que fazem essas trocas, esses intercâmbios. Mas alguns de nós, sim, fazemos parte do Pretagô e de outros coletivos da cidade também. Mas esse espetáculo, ele tem essa peculiaridade, como tu falou, que é justamente a exploração da contação de histórias, né? Que é uma técnica que vai reverberar desde a atuação, mas também na própria linguagem do espetáculo, né? A Dede Ricardo, que tem uma longa experiência no teatro, né? Então, ela justamente se propõe a trazer essa narrativa, que é uma narrativa que tem um protagonismo negro, que tem um protagonismo feminino, que fala de ancestralidade negra, para um público infanto-juvenil, também partindo de uma demanda que é sobretudo a Lei 10.639, que tem a obrigatoriedade do ensino da história e da cultura africana e afro-brasileira, né? Então, a Dede, a partir desse mote, pela sua experiência também como professora, Estou vendo algumas imagens ali da é isso, computada. ela traz então para a cena esses temas a partir de uma lenda africana que é a Suma e o Feiticeiro, que fala da história dessa menina que se perde numa floresta no norte da África e ela tem diversas desafios em busca da sua liberdade, né? É uma metáfora para falar, sobretudo, dos processos, né, de emancipação do povo negro, para falar sobre o poder e o empoderamento feminino, isso tudo dentro de um espetáculo, uma linguagem de contação de história para crianças, né? Então, acho que é bastante interessante, porque hoje em dia, cada vez mais, a gente tem essa necessidade, tem essa obrigação de colocar na cena, né, temas temáticas também que sejam outras que não as das narrativas hegemonicamente impostas, né? Pô, a gente também vê a partir dessas imagens também, a Deji é um monólogo com trilha ao vivo, Isso. e a Deji usa também de todas as suas, todo o aparato cênico dela enquanto atriz, ela é capaz de colocar, se utilizar, né? Então ela também tem muito da performance dentro dessa atuação, né? Exatamente. A Dede, como eu disse, ela é uma. Eu sou suspeito para falar, né? Porque eu sou muito próximo da Dede, né? Em vários sentidos, assim, a gente é amigo, a gente é parente, a gente trabalha junto. E ela realmente é uma grande atriz, e ela, nessa longa trajetória que ela tem de trabalho, ela consegue então desenvolver essa atuação, que é uma atuação completa, assim, né? Ela canta, ela atua, ela se dirige diretamente às crianças para traçar um papo reto. E a experiência dela como professora também, né, de crianças, acho que também acarreta e complementa o que pode ser visto no espetáculo, né? Com certeza, é um trabalho que, para além do espetáculo teatral, ele assume um compromisso que é social também, né? Quando essas narrativas outras são trazidas para as crianças de todas as cores aprenderem sobre negritude, sobre empoderamento feminino, sobre ancestralidade negra. Bom, justamente falando sobre essa questão de todas as cores, porque essa perspectiva negra, ela é interessante, ela está lá para a questão da representatividade, mas é importante também que se possa ver a partir de outros pontos de vista, para a gente ter essa quebra da hegemonia. É importante que crianças de outras cores, Com possam ver. certeza. Então, é uma narrativa que é interessante
para todas as pessoas, não só para as crianças, mas também para outros adultos também poderem ver através dessas perspectivas também, com né? certeza. A gente, né, essa perspectiva de mudança, ela parte em a gente propor um outro olhar sobre o mundo para as crianças, para os pequenos, né? Se elas são os sujeitos que vão modificar a história do mundo, elas precisam estar instrumentalizadas para entenderem que esse mundo é diverso e é plural. O espetáculo, ele traz um pouco dessa possibilidade de ver o mundo de uma outra maneira. Bom, tem duas oportunidades de ver o espetáculo nesse final de semana, Histórias Negras para Crianças de Todas as Cores, sábado e domingo, a partir das 4 horas da tarde, na Sala Álvaro Moreira, no Centro Municipal de Cultura, aqui em Porto Alegre, na Érico Veríssimo, importante equipamento público de cultura aqui da cidade. Tiago Piragira, obrigado pela tua presença aí, uma boa temporada para vocês aí, até a próxima, Muito certo? Muito obrigado pelo espaço sempre. Bom, e nessa quinta-feira, no Bar Opinião, o Vander Wildner realiza o sonho de gravar o disco ao vivo. Ele vai estar acompanhado pela Jorge Branco e no baixo e pela Pichu Ferraz na bateria. Mas antes disso tudo, ele já está aqui conosco. A gente ouve música agora com o Vander. Contigo, Vander. Vejo o decolar dos pássaros, onde estou contando os passos pra voltar. E no peito há um vazio, perfil de um homem só que um dia renascerá. A saudade é como um coice, a luta de martelo e foice a esquecer. No altar dos deuses e musas, levo anjos, Krishna e Buda pra voar. Eu já me acostumei a ser o punk da turma. Deixar o tempo passar, esquecer, romantizar. Rio onde dedico um tempo meu para pensar. Navegando em mar hostil, o uísque forma um rio que a alma naufragará. O poema queima os lábios, perfura o coração do sábio capitão. São as rezas de um marujo, o suor e o sangue sujo que nas veias correrão. Eu já me acostumei a ser o punk da turma. Deixar o tempo passar, esquecer, romantizar. Foi no show que o Vander Wildner faz na quinta-feira, além de gravar o disco, ele inicia a temporada de shows deste ano. Seja bem-vindo aqui ao Estação Cultura, Vander. Um tempo não pintava aqui pela TVE, né, Vander? Bom, é. E eu sempre gosto muito de voltar à TVE, que foi minha casa durante o tempo que eu trabalhei aqui. E sempre quando eu venho aqui, eu me sinto muito em casa.
eu retorno a encontrar velhos companheiros de trabalho que ainda estão aqui. Isso já faz muito tempo que eu trabalhei aqui, mas é sempre bom voltar aqui, porque o espaço que a TVE coloca é muito representativo na cultura do Estado nosso, né? É muito tempo que tem programas sensacionais e que tudo que a gente faz lá embaixo do morro sobe aqui para a gente mostrar. É muito legal sempre voltar aqui. Bom, pegando o link em duas coisas que tu falaste aí, velhos amigos e coisas que acontecem lá por baixo do morro, esse show também tem encontro com pessoas que há bastante tempo estão junto contigo, e as meninas já há bastante tempo, já em outros momentos tocaram contigo e vão estar agora para esse registro aí, né, cara? Esse show que vai virar um disco ao vivo, né? Pois é, meu primeiro disco ao vivo, eu tive aquela participação com 5 músicas no Acústico MTV Bandas Gaúchas, que foi sensacional. Mas eu estava ali era dividindo, né, o palco com a Cachorro Grande, a Bideu Balde e a Ultraman. E agora é o meu primeiro disco solo inteiro e ao vivo. Eu estou muito contente e é uma volta. As gurias estão voltando a tocar comigo, a Jorginha e a Pitcho. Já faz um tempo que a gente não estava tocando junto por causa das agendas delas. E a Pitcho foi fazer turnê pelo mundo com outra banda. E agora a Pitcho, no começo do ano, ela disse: Vander, eu quero voltar a tocar. E aí é demais, porque a gente tem uma amizade muito grande, né, com a Pitcho e com a Jorginha. A gente são irmãos, assim, é uma irmandade muito forte, e musicalmente é muito legal também. E eu digo: vamos lá. Eu já tinha marcado o show do Opinião, e eu digo: bom, pera aí um pouquinho, vamos registrar, vamos gravar esse show, vamos fazer um disco. E aí começou a se tornar cada vez maior essa ideia de gravação. E pois é, muito a ideia contente. Do show era para divulgar esse disco mais recente que tu lançou. Em janeiro. Em janeiro, que é o disco Canções Iluminadas, exato, de Amor, né? Exato. E era uma outra pegada, que é um show total, é um disco violão e voz. O que eu estou mostrando aqui é o disco Canções Iluminadas de Amor. Eu, voz e violão no estúdio, regravando várias músicas da minha carreira com duas músicas novas. A primeira foi essa que eu toquei, que é Rezas de um Marujo. E a outra que eu vou tocar depois, que é Coração em Pólvora. Mas aí, eu lancei o disco em janeiro, mas aí quando a Pitcho falou: eu quero voltar a tocar, eu digo: pare esse projeto e vamos fazer um projeto novo. Porque é uma oportunidade única. Eu digo: não, peraí um pouquinho. Única para tentar fazer com que agora a gente fique tocando muito mais tempo ainda. Eu digo: vamos gravar o show do Opinião. E aí começamos a montar essa produção de gravar. Chamei o Thomas Dreyer, que já gravou vários discos meus. É um grande amigo e parceiro. Eu digo: Thomas, é possível gravarmos o disco do Opinião? Ele fala: é para já. Então... E o repertório vai acabar sendo o quê? Vai acabar sendo os grandes sucessos, aqueles que tu tinha abandonado? Não. Eu aprendi que eu não devo ser tão egoísta. Um pouco é bom, mas não muito. E eu devo fazer o show para as pessoas. Então, o repertório do show e do disco é basicamente o repertório do Canções Iluminadas de Amor, que eu já tinha feito isso. Só que, claro, eu acrescentei agora, eu vou acrescentar Bebendo Vinho, Não Consigo Ser Alegre o Tempo Inteiro, que eu consigo já, e eu tenho uma camiseta escrita Eu Te Amo, são algumas que vão estar quinta-feira no show e no disco ao vivo. É, por quê? Eu preciso dos fãs na quinta-feira. Eles têm que estar nesse show e nessa gravação, participar. Então, eu tenho que dedicar para eles, eu tenho que... cantar para eles as músicas que eles mais gostam, né? Então também é uma chamada aí para a galera que gosta do Vander Wildner e que gosta desse repertório aí também, uma oportunidade que talvez o Vander está se desligando desse repertório e desse formato também. Então curte agora, que depois os próximos shows vão ser em outros formatos e vão aos festivais, né? O Vander tem participado de muitos festivais e é uma maneira de conferir o que, é que o Vander está fazendo, e essa troca com o público que o Vander faz nos festivais é sempre muito massa. Então, Vander Wildner gravando disco ao vivo, quinta-feira na Opinião, a partir das 10 horas da noite. Para quem não sabe ainda onde é que é a Opinião, José do Patrocínio 834. Também pode escutar os discos do Vander, todos
pelo site do Vander lá no Bandcamp. Então passa lá no vandervision.com.br. Muitas informações, muitos discos, muitos vídeos, muitas músicas e todo o disco lá na íntegra para tu conferir lá, canções iluminadas de amor. Vander, obrigado pela tua presença aqui. Muito obrigado. A gente vai ouvir mais música com o Vander no segundo bloco, mas agora a gente vai pro intervalinho. O Vander vai ficar aqui conosco e depois na sequência a gente também vai falar sobre a jornada vídeo e luta. Mas agora a gente tem duas dicas antes do intervalo. Estão abertas as inscrições para 9 cursos no Ateliê Livre de Porto Alegre. Basta acessar lá o www.https.ateliêlivre.wordpress.com para te inscrever. E também estão abertas as inscrições para o Prêmio Agis Livro do Ano 2020. Serão premiados os melhores livros publicados em primeira edição em 2019 de autores gaúchos. Inscrições pelo site www.agis.org.br/2020 até o dia 23 de março. Agora a gente faz aquele pequeno intervalo que eu já falei para vocês, a gente volta em seguida com Estação Cultura para falar sobre a jornada de vídeo e luta e também, para claro, ouvir mais música do Vander Wildner rapidinho e a gente já está voltando. Faço planos, sempre tenho a visão de que são inúteis. Gosto demais da vida e não vou comprometer tudo aos meus desejos ou vontades. Sou parte do mundo e sou também o meu próprio mundo. Sou parte do mundo e sou também o meu próprio mundo. Visualizo possibilidades, edito passados, agarro agora e o aqui. Meus pés procuram sempre o chão, mar e céu são abismos que mergulho nos sonhos. E nas minhas caminhadas de solidão, quando deixo tudo pra trás. E nas minhas caminhadas de solidão, quando deixo tudo pra trás. Demônio sempre navegador, que nunca sabe por onde andar. Domador de verdades, o
possui muitos companheiros. E quando eu esqueço uma letra, eu invento uma nova. Quando eu esqueço uma letra, eu invento uma nova. Esperança são sementes dormindo, terras e águas e dias e noites, grãos de areia no fundo, campulheta, coisas que o coração mistura, as batidas no fluxo, redesenhando as margens do rio, as batidas no fluxo, desenhando as margens do rio. Notas da música, da dança, de tudo. Daqui a pouco tem mais música com o Vander Wildner, que na quinta-feira, lá no Opinião, grava o seu primeiro disco ao vivo. Três noites de oficinas que buscam qualificar e fortalecer o uso do vídeo como ferramenta de luta e denúncias. Tudo isso está agendado a partir de amanhã até sexta-feira no Museu Hipólito José da Costa durante a jornada #R2R Vídeo e Luta. Eu converso agora com o Bruno Pedrotti, do Coletivo Catarse, que está promovendo a jornada junto com a Whiteness Brasil. Seja bem-vindo aqui à Estação Cultura. Beleza, Bruno? Beleza, Domingos. Bom, certo? Vamos dar uma ideia dessa jornada, como ela funciona. Mais do que uma ideia de pensar em produção de vídeo, uhum. É uma ideia de usar o vídeo como suporte, né? Isso, isso. É a ideia de usar o vídeo como suporte, né? De trabalhar com pessoas, sejam comunicadores, sejam ativistas, sejam... Qualquer pessoa que já usa o vídeo para exigir direitos, né, para denunciar violações, para essas pessoas poderem estar se empoderando, estar melhorando sua capacidade, né, porque às vezes a gente que trabalha com isso, a gente faz um vídeo e com alguns detalhes, algumas coisas que a gente deixa de fazer, a gente, por exemplo, inviabiliza uma prova jurídica que poderia ser usada no tribunal. Ou a gente faz um material legal, mas a gente não consegue difundir isso tão bem. Então, a Witness já tem toda uma trajetória de trabalho com isso, né? Já tem uma série de manuais, de treinamentos, de vídeos, explicando como a gente que faz o ativismo, que faz o videoativismo, que se comunica, pode melhorar e fazer o nosso trabalho ainda melhor. Bom, isso a gente está pensando, às vezes, só no pessoal que trabalha com mídia livre, uhum. Mas também, como tu falaste, o próprio ativista ou a pessoa que pensa na questão dos direitos humanos ou que quer assegurar uma série de direitos, pode estar utilizando uma ferramenta que está no próprio bolso, que é o celular, muitas vezes, né? Isso. Então, pensar como assegurar fontes, como publicar esses vídeos, a ideia é a partir disso. E como essa ferramenta pode ser utilizada? Como é que vai ser estruturado esses dias e esses encontros? Bom, esses vão ser três encontros, né? Quarta, quinta e sexta, durante a noite, no Museu da Comunicação Hipólito da Costa, na Rua das Andradas, 959. E durante esses encontros à noite, vão ter encontros que vão ser mais fala, né? Mas também vai ter encontros que vão ser atividades mais lúdicas, assim, de pensar mesmo como é que, por exemplo, de vídeo e luta, que eu já participei de uma oficina com a Witness, que a gente fez de vídeo como prova jurídica, né? Montaram um pequeno cenário ali de uma violação que teria ocorrido e falaram para nós, ó, vocês entrem e vocês filmem isso para usar como prova jurídica para entregar para um advogado. E a gente entrou e filmou. E eles foram nos mostrando uma série de coisas que a gente poderia ter feito para fazer dessa prova jurídica com um vídeo mais efetiva, né? Então, isso numa situação concreta, né? Que, por exemplo, a pessoa não trabalha com mídia livre, mas ela está lá numa manifestação, está lá na frente da marcha do 8M lá, e de repente aconteceu uma violência policial e não tem nenhuma câmera por perto, mas ela está ali com o celular. O que ela pode fazer, né? Como é que ela pode filmar para que isso possa ser usado como uma evidência jurídica? Como é que ela pode depois, né, difundir isso? Qual é uma boa estratégia de rede?
Tudo isso a gente vai estar pensando na prática, também com algum aporte teórico, mas pensando isso tudo com atividades práticas, mais lúdicas. Às vezes também muitos comunicadores também se veem em situações que casos de violação de direito ou de crimes de injúria, de racismo acontecem também, e essas provas são registradas também de que uso se pode fazer disso. Isso. Tudo isso tem, vão ter orientações dentro dessa jornada, né? Isso, tudo isso, né? Pensar, pô, fiz uma imagem, mas e agora? Eu publico primeiro ou eu mando para o advogado, né? O que, que vale mais a pena, como nesse caso, seja qual for, né? De publicar ou tentar usar na justiça? Porque às vezes, tu publicar um vídeo, tu pode invalidar uma prova no tribunal. Às vezes, vale mais a pena tu tentar fazer a pressão pública, né? Então, tudo isso a gente vai tentar medir e balançar junto com a experiência da Witness. Então, tá. Essa jornada acontece de amanhã até sexta-feira, a partir das 19 horas, no Museu Hipólito José da Costa. E no final de semana tem uma saída a campo, né? Isso. A gente tem uma atividade no Morro Santana, junto com os parceiros do coletivo Visão Periférica. E vai ser uma ecotrilha no Morro Santana, que também já é algo tradicional, assim, uma marca do Visão Periférica. Eles já vêm realizando essas trilhas há 5 anos. Só que nessa trilha em específico nós vamos ter a presença da Iracema Gaté. Ela é uma xamã, uma cuiã caingangue, que tem toda uma história de luta e de liderança caingangue. Então ela vai trazer essa perspectiva caingangue, essa perspectiva indígena do Morro Santana, né? Contar qual era o significado para eles. Imagino também que ela vá falar um pouco das ervas também que tem na região, né? A Dona Iracema conhece muitas ervas, faz muito trabalho de cura, de parteira. Então vai ter toda essa trajetória, né? Do Visão Periférica, da educação ambiental popular, junto com a perspectiva indígena da Dona Iracema caingangue. Esse momento de compartilhar saberes. Bom, e quem quiser se inscrever, a inscrição é gratuita. Também tem, quem participa tem alimentação nos dias de participação do curso. E mais informações podem ser pegas lá na página do Facebook do Coletivo Catarse. Lá tem um link para o formulário de inscrições. Obrigado pela participação aí, Bruno. Aí, uma boa jornada para vocês aí. A gente Obrigadão. Vai estar conversando com o pessoal da Unitness também na sequência aí, aqui durante a semana. Certo? Até mais. Obrigadão. Até mais. Pois, Nação, fica sentadinho que a gente vai escutar mais uma música com o Vander. Antes de escutar a música com o Vander, eu encerro o programa aqui, me despeço de todo mundo que está acompanhando a Estação Cultura de hoje. Lembrando que tu pode acompanhar o programa também na nossa reapresentação, que começa às 21h30 da noite. Bom, a gente volta amanhã, às 14h, com mais um programa ao vivo. Lembrando que na quinta-feira tem show do Vander Wilder lá na Opinião, gravando o seu primeiro registro ao vivo. Então, passa lá, confere o show. Mas antes disso, o Vander dá mais uma palhinha musical para nós aqui. A gente encerra essa Estação Cultura com o Vander Wilder. Eu decidi parar a chuva, passei os dias neutros, bebi do seu sangue, os seus tormentos. Mas tenho que dizer que de nada vale a vida sem ter o que dizer sobre como vale a vinda de seu brilho em minha casa, seus tiros disparados, risos incontroláveis, remédios tarja preta, um desejo na gaveta, um papel e uma caneta, uma carta em desabafo, despedaço de verdade. Mas aqui, nesta cidade, nem tudo é relevante. Mas aqui, nesta cidade, e o motor desse gigante destruindo a paciência. Mas tenho que sair, contemplar essa existência, e a estrada é a resposta, com as suas condolências. Vou deixando tudo mais e partir sem resistência. Eu tenho um chão em minha frente, se quiseres vir comigo, tenho alma para dois.
Tenho flores pro inimigo, mas se quiseres vir depois, tenho calma te esperar. Vou jantar agora, se nada mais me faz pensar em tudo.